Abre a boca. Fecha bem devagarzinho. Fecha, fecha, fecha. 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 Pode fechar, encosta. Movimento para a direita. Isso, não, mas com os dentes encostados. Você encosta os dentes, movimento para a direita. Para a esquerda. Para a direita. Só o queixo, viu? Você movimenta. O rosto não precisa movimentar não. Movimento do queixo para a direita. E para a esquerda. Isso. Perfeito. Aceita com bruxismo. Abre a boca devagar. Pode abrir. Abra mais. Desgaste acentuado nos dentes inferiores. E a próstata total superior também toda desgastada.